senhores passageiros, agradecemos por voar conosco. Temos orgulho em ser a companhia aérea que dá mais vida ao seu tempo. Permaneça sentado, com o cinto afivelado, até que os avisos luminosos se apaguem. A partir de agora, você pode fazer ligações e enviar mensagens. Sejam todos bem-vindos a São Luís. 12 horas, 2 minutos, horário local. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos no horário previsto. A todos que se destinam a esta cidade, lembrem-se dos pertences trazidos a bordo. Se precisar de ajuda, fale com a nossa equipe de apoio e recepção interna. Agradecemos a escolha, preferência em voar com linhas aéreas. Obrigado, uma excelente tarde a todos, um bom final de semana, até uma próxima viagem. Ladies and gentlemen, thank you for flying with us. We are proud of being the airline that adds more life to your time. Remember to keep your seatbelts fastened until the signs have been switched off. From the board, you can also make calls and send messages and welcome to São Luís. Till at midday local time. Confirming our commitment to punctuality, we land on schedule. It is your final destination. Please deploy and remember to take all your belongings with you. Hope to see you soon on Gold Flights. We are thankful for your choice, wish you a nice day and an excellent weekend. Agora, né?